Vou no pátio buscar salsinha. 8 graus. Tô usando isso aqui pra iluminar o meu caminho. Meu Deus, coragem. Vinho, lareira. Mas tem que buscar salsinha no pátio, com uma comida que o Marcos tá fazendo. Me acompanhe. Ah, meu Deus. Roupão, chinelo. Ai, ai. Eu já estive aqui, mas eu vim no escuro, não vim com pronto. Agora aqui. Olha quanta salsinha! Nós temos muita coisa aqui. Salsinha, esse aqui também, cebolinha verde, couve, rúcula. Ai, meu Deus, tá muito frio. Tomate ali. Vou iluminar isso aqui. Eu podia usar a bateria do celular para iluminar, mas não ficaria esse mistério. Então eu vou pegar mais um pouquinho aqui. Opa! Ah, isso aqui é pouco. Já tinha pegado pouco, mas vou pegar mais. Ai, meu Deus. O cheirinho tá delicioso. Ah, aqui é a sálvia, se eu não me engano. É a sálvia? Deixa eu ver. Ai, é a sálvia. Peraí. Esse aqui é o cheirinho de novo. Ai, que delícia. Sálvia, uma delícia. Vamos lá. Ai. Dói a cabeça de tanto frio. A parede tá pro pintar, faltou tinta. Põe a cobrinha aqui de baixo. Tem que pôr a cobrinha pra não passar frio. Ah, isso é bom, hein? Um whiskyzinho pra a gente se esquentar. Não estou sendo patrocinado da Vou Jack's comprar um cunhado. Jack's Daniel. Eu não sei, vou comprar um cunhado. Bem bom pro bebê nesses dias. Old Age é cunhado, né? Old Age é whisky. Ai, nossa, é seco e doce. Mas é bem doce. Jack Daniels. Já esquentou um pouquinho aqui assim, a face. A face. Tu pode A turma do roupão. limpar a mesa. Não basta trazer a salsinha, tem que limpar a mesa. Tô gravando aqui. Pode limpar a mesa e botar os pratos. Mas é gostoso, né? Para o canal, o William vai ter um canal dele em breve também. O Will tinha esquecido o que é frio. Santa Catarina não faz tanto frio. Ai, gente, isso aí esquenta agora. Agora tá fazendo efeito. Nossa, tá lá no sol da boca. Tá, não, tá quente, tá quente, tá quente. Olha, Depois eu me lembro. lareira. E tem novidade no pedaço. Tem novidade no pedaço. Vou mostrar pra vocês o que mais se usa aqui do sul. Manta térmica com controle remoto. Pra mim, e no lado do Marcos tem outro controle remoto. Gente, uma delícia. Só assim. Whisky, manta térmica, lareira, estufa.
comidinha quente. É gostoso, né? É, porque ele dá um up, né? A bebida dá um up, né? Rala essa cenoura aí, Márcio. A gente já tomou um vinho seco. Agora um whisky. Aquela fica tão louca que suruba com os cachorros. Vai colocar. Ih, no meu vídeo. Gente, onde coloca essas frutas? Ué, tem. Ela no instante, ó. Eu tô assim, ó. Gente, isso aí é efeito da bebida. Não levem a sério. Vamos ralar essa cenoura. O Marcos tá fazendo ali que eu não sei o nome. É um Risoto de frango. risoto de frango. Ai, meu Deus. Esses copinhos é barato, né? A outra, cada coisa é um flash. De vidro, né? E salsinha do pátio. Cristal. Ai, que tempero Eu vi um lindo. lá que era 50 pila. O post veganos transam em nada. Risoto. Coloca e a cenoura do outro. Ou mistura tudo. Repolho roxo, cenoura, salsinha. Dá uma lavadinha. A salada. Não sei de copos dessa casa. Comigo não tá. Comigo ninguém pode. De quem, não sei. A minha que tava vazia. Heleninha! Cara, aqui agora. Mas nós temos som. Sai da mesa de 4 pés. Temos aqui 4 queijos, uma geleia e um agora vai ser pão. um vinho também. Né? Combina com o queijo. E é isso, minha gente. E assim finalizamos o vídeo de hoje. Bon appétit, mon ami, mon ami. Em várias línguas.